E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos mais uma vez para mais um vídeo. A gente está aqui nessa lavoura de pimentão da Ara, uma lavoura que está com 3 meses de colheita. E a gente vai falar para vocês de mais um folhar para você estar usando agora na época do frio. Muito bom para os frutos e para o pé. Esse é o pimentão da Ara. Dá uma olhada aqui, lindo pimentão, e também a quantidade de fruto, pessoal, que essa lavoura vem trazendo aqui. Olha só, é um absurdo a quantidade de pimentão. É um pimentão que formou super bem. Aqui, ó, observe que rachou o galho devido à quantidade de pimentão. Olha só que coisa mais linda, pessoal. Olha o que é pimentão aí. Todos esses ponteiros que tá deitado, eles estão super carregados. Olha uma coisa. A gente vai falar para vocês sobre a importância do uso do folhar magnésio. Magnésio, vocês é praticamente obrigado a usar ele nessa época do frio, justamente porque ele reforça o pé, ele traz um excelente tratamento para o pé e o melhor resultado fica nos frutos. Dá uma olhada, pessoal, aqui, ó, a quantidade que tem de fruto e também a qualidade desses frutos. A gente ergueu um ponteiro aqui, ó, e veja só como que tá isso daqui. Como eu sempre falei para vocês, essa qualidade de pimentão da Sakata, pimentão da Ara, o que ele produz de qualidade, tamanho, desde o começo, ele traz até o final. É lógico que tudo isso depende de um conjunto, que é o tratamento. Como a gente vinha falando sobre o magnésio, ele reforça o pé, ele estimula o pé, ele estimula também a raiz e ele dá a coloração nos frutos, dá o brilho no fruto, crescimento no fruto. E onde que proporciona esse resultado que vocês estão vendo aqui. Resumindo para vocês, o que que está sendo feito aqui hoje? Aqui está sendo usado o Stimulate na segunda-feira, e na sexta-feira
o magnésio. O estimulate, ele estimula a raiz, e estimulando a raiz, ele estimula o pé. Ele estimulando o pé, ele estimula o fruto. O magnésio é quase a mesma coisa. Ele é praticamente quase um estimulador, porém um pouco diferente, porque ele já age mais no pé e fruto. Ele dá essa textura, esse tamanho, essa coloração nos frutos e ajuda muito a não perder o fruto. E uma outra questão é também as floradas. Olha que coisa linda de pimentão. Lembrando que esse é um pimentão que ele já está com 3 meses de colheita. É um pimentão que já está no ponteiro. E olha a qualidade desses frutos. Essa qualidade desses frutos vem tanto da semente como do tratamento. É um conjunto que deve ser feito. Não adianta deixar. Olha aqui, pessoal. Ó, aqui, ó. Observe que também rachou aqui e a gente vai erguer aqui para vocês verem. Olha uma coisa. Que coisa linda, pessoal. Isso é um galho que é no ponteiro. A quantidade de fruto que tem aqui. A adubação está sendo aquela que a gente passou nos vídeos esses dias. A única coisa que a gente mudou agora foi a passar a usar o estimulate que a gente já estava usando. E agora a gente começou a usar o magnésio. Magnésio justamente para o pé não perder a força, o pimentão não perder a coloração e também não perder a sua textura. Então esses conjunto de folhar é muito importante vocês estarem fazendo estimulate e o uso do magnésio. Mais uma vez a gente vai estar falando para vocês como que a gente usa aqui esses dois produtos. Na segunda-feira a gente passa o estimulate. Na sexta-feira, o magnésio. E o resultado, pessoal, é esse que vocês estão vendo aqui. Olha, aqui, pessoal, ó, é um ponteiro. A gente vai erguer ele para vocês, ó. Só que a gente tem que ir com cuidado. Vamos tirar um pouco de folha aqui, pessoal, para você estar observando melhor esse ponteiro aqui com esses frutos. Olha. Olha uma coisa. Olha. A quantidade de fruto e a qualidade. Dá uma olhada, que maravilha.
até em galho aqui, ó, que quebrou bastante. Ó. Pimentão muito bonito, pessoal. Super carregado. Olha esse ponteiro aqui, ó. Olha só. Tratamento e mais semente, pessoal. Vocês devem estar sempre pensando nisso. A semente é muito importante, mas o tratamento tem que existir. Foi mudado algumas coisas e a gente resolveu fazer o vídeo hoje para vocês, para estar explicando o que foi mudado. Então, devido ao frio, hoje a gente já está usando o magnésio. Além dele esverdejar o fruto, ele vai ajudar muito na coloração, tamanho, crescimento. Olha que coisa linda. Aonde que você pensar em mexer, pessoal, você vai encontrar isso daqui, ó. Não tem? É muito, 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 muito bonita essa lavoura. Meu Deus do céu, coisa mais linda do mundo. Esse pimentão já produziu muito. Já está produzindo bem. A gente não sabe a quantia que deu ainda, mas é muito pimentão que vai ser produzido aqui. Olha aqui, pessoal. Olha a quantidade. Isso é nenhum ponteiro. Se a gente pegar esse galho aqui, ó, erguer, vocês vão deparar com isso aqui, ó. Se você pegar esse outro galho aqui, ó, vocês vão deparar com isso daqui. Olha lá embaixo. Olha, pimentão caindo, pessoal. Ó. Aonde você mexer, tem grande pimentão de qualidade. Beleza, pessoal? A gente vai ficando por aqui mais uma vez. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus, pessoal. E até o próximo vídeo. Olha só. Que maravilha, gente. Ponteiro. E olha os frutos que estão aí.